It's crazy, but she is mine. Damn, I lose my mind. She's dancing every night, singing cha-la-la-la. Crazy, but she is mine. Damn, I lose my mind. She's dancing every night, singing cha-la-la-la. Olá pessoal, estamos começando o nosso primeiro programa Coisas de Mulher, onde abordaremos assuntos diversos do mundo feminino, como sexo, maquiagem, academia, estética, podologia e outros assuntos. Estamos recebendo hoje aqui a nossa convidada Laiane Alves, esteticista, trabalha no ramo há 2 anos, está graduando agora Biomedicina e tem o seu próprio empreendimento aqui em Conceição do Jacuípe, na Avenida Getúlio Vargas, entre a Brasil Colchões e a Pet Aquários. Olá, Laiane! Olá, Milena! Tudo bem? Tudo bom! Seja bem-vindo ao nosso primeiro programa. Obrigada! Vamos lá! Contar para as mulheres um pouco desse mundo da estética e desvendar os mistérios de uma pele bonita, de um corpo saudável. Vamos saber como eliminar as celulites e outras coisitas mais. Laiane, o que me levou a escolher o ramo de estética para trabalhar? Assim, eu sou uma pessoa que sempre busquei tratamentos estéticos. Então, assim, eu sempre frequentei centros estéticos, sempre gostei do autocuidado. Então, quando eu pensei em o que escolher como profissão, eu achei que o ramo da estética seria excelente, porque é um ramo que me fascina, é uma coisa que eu gosto muito de fazer, e eu acredito que quando a gente faz uma coisa com amor, a gente desenvolve melhor. Com certeza. E quais os tipos de tratamentos nesse ramo que são mais procurados? Assim, eu tenho em minha clínica hoje diversos tratamentos. Faço limpeza de pele, tratamento para redução de medidas, celulite, estrias, depilação e outros serviços. Mas os serviços mais procurados, eu acredito que sejam os serviços de redução de medida e limpeza de pele. Além da micropigmentação para sobrancelhas, que é um tratamento também bastante procurado. Ótimo! Que legal, Laiane! Vamos explicar para o público um pouco sobre a micropigmentação? Sim, a micropigmentação, ela é um tipo de pigmento implantado na derme. Então, assim, algumas pessoas têm dúvida quando procuram o tratamento, achando que pode ser um procedimento que venha a perdurar a vida inteira. E, na verdade, não é isso. A micropigmentação é muito diferente da tatuagem. Por quê? Quando a gente faz micropigmentação, a gente atinge apenas a camada superficial da pele. Então, é um procedimento que tem uma durabilidade média de até 2 anos. Ou seja, se surgir um arrependimento futuro, você pode não mais fazer e pronto. Uma outra dúvida também é com relação aos pelos. Algumas pessoas chegam a me perguntar se precisam retirar todos os pelos da sobrancelha para poder pintar a sobrancelha. Não é nada disso. Muito pelo contrário, a gente aproveita o máximo de fios possível na sobrancelha para poder dar um efeito mais natural, não é isso? Com relação aos cuidados da micropigmentação, eu sempre sugiro, né, que é a não utilização de ácidos no local, entre outros. Mas é importante ressaltar que a tonalidade vai ficar de acordo com o gosto do cliente, de acordo também com os cuidados que ela vai ter depois. Entre outros fatores, mas assim, é um procedimento muito tranquilo, demora em média de 2 horas, eu demoro fazendo esse procedimento, e você vai ficar com uma sobrancelha legal aí por uma média de 2 anos, e caso se arrependa também, não tem problema nenhum que ela vai, né, ser eliminada. Quando eu me refiro ao arrependimento, eu me refiro porque tem muitas pessoas que fazem até tatuagem e se arrependem no futuro, né? Então imagina que você hoje tem um modelo de sobrancelha legal e que daqui a mais 10 anos não seja esse modelo de sobrancelhas. Então, assim, ela vai ser eliminada sim. Você não vai ficar com aquele mesmo formato de sobrancelha a sua vida inteira. Não é o que acontece. Até porque os estilos mudam, né? Antigamente mesmo a sobrancelha fina estava em alta. Agora a sobrancelha grossa é a que está bombando, né? Com certeza. Justamente os estilos mudam. E assim, uma curiosidade que eu acho que todo mundo tem interesse em saber.
No verão, há algum tratamento que não é indicado para essa estação? Com certeza, Milena. O peeling, né? O peeling é um tratamento que nós fazemos para redução, para eliminação de manchas, redução das linhas de expressão, né? Aquelas sequelas de acne que tanto incomoda. E, enfim, é um tratamento assim que tem inúmeros benefícios. Agora sim, é um tratamento que eu não indico que seja feito no verão. Por quê? É um peeling químico que nós fazemos com ácido de ácido e sol e ácido não combinam. E os serviços de estética, eles só são procurados por mulheres ou os homens também têm procurado esses serviços? E você atende homem? Atendo sim. Normalmente os homens buscam mais limpeza de pele. Atendo sim. Eles procuram serviços. Não digo assim, na mesma proporção que as mulheres. Meu público é, digo que, 90% feminino. Mas alguns homens buscam os serviços sim, principalmente limpeza de pele. E assim, caso Conceição do Jacuípe, né, é uma cidade que está crescendo, o mercado está crescendo e novas clínicas estão surgindo. Antigamente as pessoas iam muito para a feira, para Salvador, buscar esse tratamento. Você que está na área, que trabalha, que busca inovação, que faz curso, se aperfeiçoa constantemente, fora da cidade, do estado, que eu sei. Você acha que a cidade hoje aqui está atendendo de forma satisfatória esse público feminino que, assim, que busca tanta melhoria, que busca... digamos que a perfeição, né? Porque mulher gosta de perfeição. Com certeza, Milena. Olha só, eu hoje posso dizer que nós temos praticamente todos os serviços que você buscaria fora. Os serviços estéticos, até alguns já invasivos, né? Como aplicação de enzimas, nós já temos outros profissionais que nós recebemos. Tenho parcerias também com clínicas de estéticas, assim, de Feira de Santana, clínicas bastante conceituadas também, que nós temos parceria, indicamos as clientes, ou eles vêm até nós, enfim. Eu acredito que os procedimentos sejam realmente satisfatórios e eu tenho muitos serviços, né, mesmo com parcerias e mesmo não sendo todos feitos por mim, mas nós temos bastante serviços. Então a mulherada pode correr pro Viva Bem, né? Com certeza. Quem quiser ficar bonita, quem quiser ficar gostosa, vai pra Viva Bem. Inclusive, Milena, nós estamos agora com uma novidade, que é um tratamento com aplicação de enzimas, esse que eu acabei de citar. Fala um pouco sobre isso aí. É um tratamento assim que promete, né? Nós temos até 4 centímetros de redução por sessão, né? Um tratamento que é feito para redução de celulite, gordura localizada, enfim, é um tratamento que pode ser adaptado às necessidades da mulher, né? Ele tem diversos compostos para estrias, enfim. Nós fazemos a avaliação lá, essas avaliações são feitas gratuitamente e depois da avaliação é só marcar um horário que a gente já começa os atendimentos. Eu não quero me alongar, mas assim, acho que toda mulher tem essa curiosidade, né? Quando a gente vai no centro de estética, a gente fica preocupado. Será que realmente surte efeito? Será que eu vou ver efeito? Toda mulher fica com essa preocupação. Algumas nem vão porque pensam, ah, vou gastar dinheiro à toa. Isso não resolve, isso e aquilo. Qual o retorno que você tem de suas clientes em relação aos trabalhos realizados? Assim, Milena, a primeira coisa que eu digo com relação a essa sua fala é o seguinte. Nós, quando buscamos algo para melhoria, o que a gente tem que fazer também é a autoajuda, né? Então, assim, você busca um serviço de estético, você também precisa se ajudar. E como essa ajuda deve ser feita? Você também precisa buscar fazer uma atividade física, uma alimentação saudável. É um conjunto de ações. Então, assim, eu sozinha não faço nada. Eu vou fazer, mas eu faço muito em conjunto com a cliente. Então, se a cliente me diz, olha, Laiane, eu tenho feito atividade física, eu tenho buscado uma atividade física saudável, alimentação balanceada, equilibrada, a gente consegue resultados maravilhosos. Agora, uma ajuda a outra sempre. É muito importante ressaltar isso. Agora sim, graças a Deus, as minhas clientes, elas retornam sim. Eu garanto. E falando em beleza, o Centro de Beleza Esther tem um recadinho pra você. Esther Centro de Beleza é o seu mais novo espaço de beleza, localizado na rua Professora Luiza Helena, número 119, no Baldez. Oferece serviços de manicure, pedicure, podologia, depilação, escova progressiva, hidratação e muito mais. Venha conferir e fique ainda mais linda!
Lai, você falou da lipocavitação focalizada, não é isso? Você pode explicar um pouco pra gente um pouco sobre esse tratamento, como funciona, benefícios? Bem, a lipocavitação focalizada é um tratamento realizado para redução de medidas e de celulite. Aí algumas pessoas perguntam, bem, como age esse aparelho, como é realizado, tem dor? Não tenho muitas dúvidas com relação a isso. Mas é importante ressaltar que é um tratamento sem dor, ele não provoca nenhum desconforto para a cliente. Então, assim, o aparelho ele libera ondas, e essas ondas, elas são ondas que acabam, assim, rompendo a membrana plasmática do adipócito, e essa gordura, ela é eliminada. Mas como essa gordura é eliminada, né? Tem, assim, existe um certo mito de que a gordura, ela é eliminada pela urina ou pelas fezes. Isso não existe, gente. A gordura, ela precisa ser metabolizada, ela precisa ser transformada em energia. Então, assim, é por isso que é importante a atividade física. É por isso que eu sempre digo, olha, a atividade física, depois desse tratamento, ela deve ser feita de 4 a 6 horas, mais ou menos, após, para a gente poder ter resultados satisfatórios. Então, eu sempre dou bastante ênfase, assim, na atividade física, principalmente na alimentação, por consequência. Ótimo. Então, pelo que vimos no programa de hoje, o que não falta é dicas para você se cuidar. Você que é mulher, você homem também, vem para Viva Bem. É uma pena que o programa está acabando. Quando o assunto é coisa de mulher, há muito o que se falar. E se a gente fosse perguntar tudo aqui, levaríamos horas e horas discutindo. Mas enfim, Lai, as pessoas que tiverem interesse em procurar o seu centro de estética, qual o endereço, o telefone, como entrar em contato com você? Bem, o nosso endereço fica na Avenida Getúlio Vargas, número 31. Fica entre a Pet Aquários e a Brasil Colchões. É uma localização, assim, bastante fácil. Nós funcionamos de terça a sábado, das 9 às 18, aos sábados até às 17. E também tem um telefone para contato, que é o 75991528996. Ou esse telefone também, esse TIM que eu acabei de dar, ele é também o WhatsApp. Então, as pessoas que desejarem podem mandar mensagem, que a gente pode também tirar as dúvidas. E também eu tenho outro, que é o 75982398292. Então está aí o contato da Viva Bem, que você pode procurar a hora que desejar e se cuidar, porque se cuidar faz bem. Agradeço a todos pelo nosso primeiro programa, pela recepção de vocês e aguardem os nossos próximos programas. Obrigada! www.tvalos.com. Tá lá na web, não se esquece, esse site é bom. Dá uma passada, nos faz uma visita. É o top de linha, o mais ágil das notícias. www.tvalos.com. Tá lá na web, não se esquece, esse site é bom. Dá uma passada, nos faz uma visita. É o top de linha, o mais ágil das notícias. Também no celular, direto da web. Notinha, trancinha da hora, aqui você recebe. Ou 24 horas no ar, só pra te dar informação. TV Asas é cultura. Joga pra cima, vem! www.tvasas.com. Tá lá na web, não se esquece, esse site é bom. Dá uma passada, nos faz uma visita. É o top de linha, o mais ágil das notícias. www.tvasas.com. E esse site é bom. Dá uma passada, nos faz uma visita. É o top. Joga pra cima, que é que chama! www.tvasas.com. Curta essa ideia.